Olá a todos, eu sou o Cristiano e sejam bem-vindos. Conforme prometido, trago então os tutoriais de Courseplay para Farming Simulator 17. O mesmo ainda está em versão beta, não está em versão final, que ocorrerá alguns bugs, pois não está na sua versão final. Mas eu, como já sou utilizador do Courseplay há anos, desde o Farming 2011, não sei se o pessoal já é desde esse tempo, é desde lá que eu já o uso. É claro que eu mexer com ele é um brinquedo nas minhas mãos, e é esse o meu intuito, é trazer-vos tudo o que oferece o Courseplay. Eu jogo muito sozinho, não jogo online, e é uma boa ferramenta. Para aqueles que, por exemplo, têm uma má conexão, que tenham, por exemplo, estejam de férias, isto é um exemplo, estejam de férias e querem jogar, têm N de coisas para fazer e ficam presos porque não podem fazer. Eu, neste caso, eu vou-vos trazer o primeiro tutorial, num exemplo do composto. Porque a pá carregadora veio essa opção por causa do Farming 2011, que as pessoas para vender a silagem tinham que lá estar para vender manualmente. Foi daí que foi desenvolvida então no Farming 2013 o desenvolvimento de a pá carregadora, do mesmo ser possível carregar e vender no, na silagem. Que era para poderem ganhar então o dinheiro da venda. É claro que toda a ferramenta do Courseplay é usada em todos os ramos possíveis. Eu peço desculpa estar a fazer a gravação de noite, mas é que eu tenho tido alguns problemas de gravação derivado às teclas que eu uso para manusear o Courseplay. Tive que fazer as alterações. E então caiu a noite. É claro que podia andar com o tempo à frente, mas isto é o meu profile e eu não vou andar com o tempo à frente porque eu tenho as minhas coisas e eu estou-vos a trazer o primeiro tutorial só para ver o vosso feedback. Todas as dúvidas que tenham ao longo dos tutoriais, deixem nos comentários, eu irei responder dentro da melhor maneira possível. Em casos que eu veja que seja necessário trazer vídeos para esclarecer a dúvida, eu trago. Pois eu não quero que ninguém tenha dúvidas acerca do Courseplay. Eu vou então dar início ao tutorial, que é para não estender muito, que eu quero tentar trazer as gameplays dos tutoriais dentro da faixa dos 20 minutos. Acho que é uma taxa de boa. Não é fácil, pois ele é muito complexo e, como eu disse, sai no automático. É claro que eu vou tentar referir todos os pontos, tentar não esquecer nenhum para trás, mas se eu me esquecer, vocês, como estão a ver, irão conseguir fazer. Qualquer coisa, voltem o vídeo e vejam novamente. Se tiverem dúvidas, como eu disse, podem deixar nos comentários que eu irei responder com todo o gosto. Bem, eu vou então deixar de enrolação realmente e vou dar até o início, que é para vocês verem como é que a coisa é feita. Eu vou deixar este aqui andar sozinho, ou não. Beca, beca. Este já aqui está. Ora, ligar. E podes ir. Adeus. E um pão com queijo. O que importa é este. Eu só pus que é para ver se estava tudo bem. Não me levem a mal. Então, para vocês acederem ao painel do Courseplay, é o botão direito do rato. Irá-vos abrir então o painel do Courseplay. Claro que podem mudar aqui, abrir o Courseplay com o Ctrl Delete ou então com o botão direito do rato. Eu vou dar então a explicação. Aqui é o painel principal do Courseplay, onde vocês vão ter todas as tarefas possíveis para fazer no Farming, que é para fazerem as configurações. E como vocês podem ver, é a versão 5.00, não é a versão 5.01, né?
Então, aí automaticamente é a versão beta. Vamos então ao procedimento que é a pá carregadora. Pá carregadora temos aqui. Temos que fazer a configuração das posições da pá. Vamos aqui. Isso fica a gosto de cada um, porque claro que uns gostam mais para cima, outros gostam mais para baixo. Isso aí vai da forma de cada um. Para a gente poder mexer a câmara, clicando com o botão direito do rato na mesma, o mesmo retira o rato e dá para a gente livremente mexer a câmara. Então, deixando mais enrolações, eu vou usando aqui o teclado, que eu já sei as teclas de cor. Vou pôr a posição de carregamento, ok. A posição de transporte. Agora vejamos posição de transporte. Vou pôr assim. Agora vou pôr a posição de pré-descarga. Alguém já foi, já veio. Ainda estou aqui. Vejo bem. Ora, ok. Agora a posição de descarregamento. E está feito. Bem, é melhor ligar o trator porque com ele desligado não dá para fazer nada. Agora vamos lá confirmar a ver se está tudo certo. Posição de carregamento, posição de transporte, posição de pré-descarga e a posição de descarga. Ok, está feito. Agora vamos aos pontos mais importantes, que é dar a gravação. Lá estão a dar aqui a gravação. Eu vou, por exemplo, seguir daqui. E os pontos da pá carregadora têm que ser 3 pontos de espera, que é este ponto aqui. Porquê? Porque se fosse, por exemplo, na silagem, tinham que fazer o início do silo e o fim do silo. Aí é um ponto no início e um ponto no fim, que é praticamente o mesmo que a gente vai usar aqui. Aviso desde já que o mapa ainda está em desenvolvimento. A parte do composto não está com a área de colisão. Resumindo e concluindo, o trator entra lá para dentro e não faz nada. Carrega a pá, mas não tem área de colisão, não embate. Só embate ali com a parede. Eu vou pôr aqui, até vou usar aqui esta, por exemplo, posição de carregamento. Volto aqui, meto aqui, por exemplo, um ponto de espera. Ando mais um bocado para a frente, meto aqui assim. Isto é só um exemplo. Mete mais um ponto de espera. Aqui é o ponto de recuo, para dizer que sim senhora, dar a ordem que ele tem que andar aqui para trás, que é conforme ele carregar, andar para trás. Digo-vos já que de preferência andem em linha reta. Como eu disse, a versão é beta, não é? O mesmo ainda não está na versão final, que poderá ocorrer alguns bugs. Vamos então. Esta opção aqui foi para dar a indicação para andar para trás. Eu retirei novamente, que é para ele andar para a frente. Então é isso que eu estou a fazer, andar para a frente. Ok. Aqui vou eu. Vou pôr a posição de pré-descarga. Claro que eu estou a fazer isto assim para ser mais fácil. Evitem de bater, porque vocês vão ver as trancadas que isto vai mandar aqui. Às vezes até chega a bugar. Ele sempre mandou essas trancadas, infelizmente. Então vamos aqui descarregar. Vamos dar a ordem de ponto de espera. Vamos dar a indicação que tem que andar para trás ao fim da descarga. Ok. Agora vamos dizer que daqui pode andar para a frente. Aqui vamos fazer assim e assim. Deve estar bom. Ok, paramos aqui. Aqui podem gravar o percurso. Eu, por exemplo, vou pôr teste. E vamos dar então início ao percurso. Neste caso, parar. E fiz aqui conduzir percurso. Como vocês veem, vai sai mesmo tudo no automático. Eu não tenho muito jeito para estas coisas, é questão de hábito. Eu não tenho texto, não tenho nada. É a primeira vez e eu realmente o intuito de eu vos trazer isto é poder ajudar muita gente que tem dúvidas. É por isso é que estou a fazer os vídeos. Como é óbvio, já há muito tempo que ando a pensar nisto e a trazer mais coisas
mas o foco real e da abertura foi mesmo trazer os tutoriais do Courseplay. Vocês podem ver, deu zica, né? Deu problemas. Agora não sei vos dizer porquê. Possivelmente por causa da trancada. Esse é que é o problema. Vou tentar recuar outra vez. Posição de carregamento. Ok, percurso. Eu qualquer coisa até vou fazer assim. Podes conduzir. Vai lá e volta cá outra vez. Não é fácil, pessoal, acreditem. Pois com a versão beta não dá ainda para dar aqueles pormenores que a gente usa muito no Courseplay. A gente está dependente de muita configuração. As configurações têm que ser muito bem feitas nos pontos exatos. Espero que ele não demore muito tempo. E é isto que acontece. Por exemplo, se tiverem isto tudo no automático, enquanto ele vai descarregar, a máquina para completamente. Não mexe mais do que isso. Estão-se por enquanto estão aqui a lavrar o terreno, ou a cultivar, a semear, a ceifar, a fazer fardos, seja aquilo que for, isto está tudo no automático. Resumindo e concluindo, é como se tivessem, vou-vos dar um exemplo de dois amigos online, né? É um a fazer o carregamento e é o outro a levar. É esses pequenos pontos que eu vos quero mesmo proporcionar e vos explicar realmente aquilo que vos pode ser útil esta ferramenta. Vamos lá. Uma mulherzinha que vem a conduzir? É, vê-lo. Mulheres ao volante, perigo constante. E aqui mais uma senhora. Ô louco, mas eu não tenho senhora. Não sei não. Vamos lá. É que se deu problemas, eu tenho que voltar a gravar outra vez. E é para vocês tentarem perceber. E é bom que estas coisas aconteçam assim, que é para vocês verem o grau de dificuldade às vezes. Não é. Como é que é de dizer? Até podia trazer de outra forma a correr tudo bem. Mas é bom que exista problemas, que é para referir e vos explicar dentro da melhor maneira. É esse o intuito. Pronto, ele parou. O trator vai. Ok. Ou vai dar-lhe a pancada. Panque. Prontos. Como podem ver, realmente existe problema. Ok, eu vou parar. Vou aqui, é onde ficam guardadas todas as gravações de todos os percursos. E eu vou apagar esta, que é o que a gente está a usar. Ok, fechar. Posição. Ok. Vou então fazer novamente a gravação. Eu peço desculpa se fizer realmente muito rápido, mas é que sai mesmo no automático. Não me levem a mal, mas é os anos que uma pessoa já tem de fazer isto. Fica complicado voltar tipo tudo do começo, digamos assim. Né? Tal coisa, um bocadinho antes de bater. Mais um ponto de espera. Só descarregar por descarregar. Ok. Voltar para trás. Ok. Andar para a frente. Ok, e podes ir. Ok, carregou.
composto não está a trabalhar, não sei porquê. Já devia estar carregado. Ah, está vazio. Eu vi logo. Mas ainda bem que isto faz uma barulheira infernal. Vocês não estão bem a ver. Claro que para quem já joga deve saber o barulhão que isso faz. Ok, vamos lá ver se isto vai correr bem agora. Isto tem que mandar sempre a sua pancada. Bem, prontos. Está a carregar. Ok. Sinal que está tudo bem. Assim espero eu, como é óbvio. Não foi tal coisa que não é realmente fácil, derivado a ser a versão beta. Vamos lá confirmar. Deixá-lo ir. Ok. Vai ele. Por exemplo, estão a ver o primeiro ponto de espera que eu pus. Pus muito perto. Especificamente para este exemplo. É claro que se fosse o da silagem, era mesmo o início do silo e o fim do silo. Eu aqui, por exemplo, se aquilo tivesse área de colisão, ele já não ia carregar como deve de ser. Ele já ia sempre saltar sempre aquele bocadinho ali. Vamos lá ver, prontos, está feito. Estão a ver? Está tudo onky donky. Eu vou outra vez mandá-lo passear, que eu gosto de o ver a passear, não gosto de o ver parado. Que isto é só para o exemplo. Como vocês viram, enquanto ele vai e vem, ele carrega e fica ali à espera. É claro que eu vou só pôr aqui, só pôr palha. Eu realmente peço-vos imensa desculpa estar a gravar isto à noite. Eu espero que isso não tenha influência na qualidade. É claro que a qualidade de som do micro não é a melhor, pois infelizmente estou a gravar com o do headset. Não é dos melhores, mas pronto, é o que temos e é com, como é que eu posso dizer? É com o intuito de realmente trazer-vos o conteúdo e de vos poder ajudar. Dentro da melhor forma, e conforme o desenvolvimento do canal, claro que hei de fazer os upgrades, hei de fazer ajudar muita gente que conheço, que irei conhecer, pois espero não ficar só por aqui. Vou trazer o conteúdo todo, trazer mais gameplays, porque eu vou focar o canal em simulação, porque é aquilo que eu mais gosto, é simular. Não gosto de fugir à simulação. Claro que gosto de vez em quando dar aquelas coisas malucas, mas trago sempre e faço sempre tudo em simulação. Nunca trago nada fora da simulação. É uma coisa esporádica. Eu, se calhar, em cada 10 é uma que sai. Ok, arranjamos então. Lá vem a nossa funcionária de volta. Ok, vamos lá, vamos lá. Aquele já posso tirar dali que já está vazio. Até vou deixar assim, posso desligar as luzes. Vocês viram, o composto começou a trabalhar, mas já parou. Espero que não tenha ficado vazio. Não. Ok, parou. Vai lá e não dá nada. Pau. Resumido e concluído. Não, tá bom. Qualquer coisa que não está certa é conforme as pancadas. Como vocês viram, bateu, bateu, bateu. E o mesmo saiu fora do ponto, né? Isto aqui tem a ver com a velocidade que é usada. O que é que eu posso fazer aqui? Parar. Eu vou voltar atrás e vou mandá-lo começar tudo de novo. Vou ver se vai dar problemas outra vez. Porque se der, eu volto a pôr no outro lado e diminuir a velocidade. É estes pequenos pontos que a gente precisa de referir, né? Conforme vai tendo os problemas, tem que ver o que é que está a dar problemas. Porque o reboque, como sai do sítio, ele automaticamente, a pá carregador, não reconhece.
diz, faz conta que está fora do sítio. E é isso que a gente não quer. Ele usou a gravação, mas não devia ter feito o que está a fazer. Pois, exatamente. Ele realmente está a fugir do sítio, porque ele devia estar a parar aqui e não aqui, da forma que está a parar aqui, é quase fim do trator. Eu vou pôr aqui a velocidade a 10, isto é um supor, e ver o que é que acontece. Pois ele não devia estar assim. Ele não deve de embater da maneira que embate. Eu aqui vou aprimorar isto. Ora, através do ponto atual. Ora, isto está a ser o último. 2, 3, 1. Ok. Através do ponto atual. Como vocês veem, eu estou a ter realmente problemas, porque isto não está a versão final. Isto supostamente devia ser ali e não o próximo ponto. Ok, mesmo para. Espero que isto não dê problemas outra vez. É claro que isto é um reboque mais levezinho, não é? Não é propriamente um reboque pesado. Porque a física do jogo mudou um bocadinho. Porque isto só é para vos trazer uns exemplos. Ok, bateu, está feito. Ele mais ou menos reconhece. Ele, se não bater com muita força, ele vai ficar ali. O que é que eu vou fazer aqui? A curva, ok, não há problema nenhum. Em campo, gravação. Por exemplo, separar aqui. Ok. Aqui fica mesmo de gravação, velocidade máxima. Estão a ver aqui da gravação a normal. Eu vou pôr aqui mais lenta. Gravação, marcha atrás, ok. Vamos embora. Porque não quer que ela embata muito. Se fosse no da silagem, não havia problema nenhum. Embata ali tudo bem. Agora aqui estamos a mexer com o reboque. Quanto mais se afastar o reboque e o ia para a carregadora fugir do seu ponto, possivelmente vai dar problemas. E é isso que a gente não quer, e quando está a fazer outra coisa é que tenha problemas. Mas pronto, mas como vocês viram, agora está muito lindo. Minha Nossa Senhora. Ok, ele está com o 5, que é o stage 5 de estrada. Foi tal situação que eu dei. Sim, curva campo, porque ele supostamente, pum, vocês veem que ele está a fugir muito, mas ele não pode fugir muito. 5, 6, 7, em campo pode ser 3. Ok, só mais uma vez confirmar se vai bater tudo certo. Estes pequenos ajustes que temos que fazer. É claro que após esta configuração depois não voltamos a ter que fazer mais isto. Custa a primeira, mas depois já não é necessário estar sempre constantemente em cima. Ok. E é bom que isto, durante as explicações e os tutoriais que eu vos traga, aconteça mesmo. Porque aquilo que aconteça a mim, eu consigo explicar na hora, né? Não é porque a mim não me custe. Eu irei responder com todo o gosto os comentários e trazer o vídeo, como eu vos disse, se for preciso, para explicar novamente e referir bem aquele ponto. Ok, está a descarregar, pronto, está tudo certo. Irei trazer com todo o gosto para vos explicar. Eu não quero que fique com dúvidas do Courseplay. Prontos, é isto. Isto é um exemplo que eu vos dei. É o exemplo da pá carregadora. Ora, isto vai do intuito de cada um querer usar aonde e como. E é assim. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Peço-vos imensa desculpa de, pronto, realmente da qualidade de som, porque, como eu vos disse, estou a usar o headset. É chato, não me levem a mal, mas realmente não estou habituado a isto. É a primeira vez, é o primeiro vídeo que estou a trazer. É claro que,
conforme o tempo for passando, a coisa melhora. Começamos a apanhar a manha, digamos assim. E é isso, eu não vou enrolar mais. Já mesmo assim já estão a dar 25 minutos. Não era bem isto, mas é como eu disse, se for preciso, prolonga. É assim. Deixem nos comentários o que é que acharam. Dúvidas, deixem então nos comentários. Não tenham problemas em falar comigo. Eu irei responder com todo o gosto. Se gostarem, deixem o vosso like, compartilhem, favoritem, porque irá vir mais. Isto não vai ficar por aqui. E se não forem inscritos, inscrevam-se, que eu irei trazer mais coisas para o canal. Vamos lá ver. Eu estou sempre com medo, porque a versão beta não é fácil. Prontos. E assim acaba então. Um abraço para todos.